acontecendo hoje dentro do Ministério da Agricultura, especificamente na área de sanidade animal. Nos últimos cortes orçamentários do governo federal, o Ministério da Agricultura foi amplamente atingindo e principalmente a área da sanidade animal. Hoje, quando nós falamos em ganhar mercado, e sobretudo o mercado internacional, em abrir o Japão para a carne suína brasileira, né, o mercado japonês para a carne suína brasileira, nós precisamos lembrar que tudo isso foi ao custo de um grande trabalho de melhoria da qualidade sanitária dos nossos rebanhos. E o que nós estamos vendo agora é que este trabalho ele está sendo negligenciado, com cortes de verbas, com falta de investimentos. Agora mesmo temos um fato novo, que é a OIE passar a reconhecer, né, a peste suína clássica como uma doença de reconhecimento internacional. Quer dizer, isso coloca a peste suína clássica no mesmo status da febre aftosa, da gripe aviária, da doença da vaca louca, e agora está aí a peste suína clássica. E nós temos no Brasil regiões endêmicas, como a região norte e nordeste, e mesmo na área livre, nós temos aí um trabalho fragilizado de acompanhamento, de sorologia, de saber o que está acontecendo, e nós podemos ser surpreendidos num curto espaço de tempo com uma notícia de um evento sanitário, né, principalmente nessas áreas endêmicas, prejudicando toda uma cadeia que está começando a colher os frutos de todo esse trabalho, tanto no mercado interno quanto no mercado internacional.